Surubim, terra bacana, te amo de coração. Eu vim no fim de semana pra brincar com atenção. E certa foi consagrada a capital do Mourão. Eu, o gado, joga! São estes versos que alegram a vaquejada de Surubim. Estes são os poetas do povo que sabem valorizar a cultura popular. Obrigado, viu? Obrigado aí, você. Obrigado.